Ágil, fiel e de uma aparência encantadora, no vídeo de hoje você irá saber mais sobre o famoso Whippet. Acredita-se que o Whippet tenha vindo de um cruzamento entre Greyhounds e Terriers no final do século XVIII, por camponeses do norte da Inglaterra. Eram utilizados para caça de coelhos e entretenimento através de corridas. Ele acabou ganhando o apelido de O Cavalo de Corrida do Pobre, pela origem humilde de seus donos, geralmente mineradores. Entretanto, foi com a Revolução Industrial que o desenvolvimento do Whippet realmente ganhou força. As grandes massas migratórias de operários que se mudaram do campo para as cidades levaram os cães à popularidade através do entretenimento. Depois que ele foi oficialmente registrado, em 1888, o público passou a prestar mais atenção em sua estética, e cruzamentos com o Greyhound italiano refinaram ainda mais seu visual. Seu peso vai de 7 a 14 quilos e pode medir de 45 a 56 centímetros. Um dos mais obedientes entre os cães de caça, o Whippet é um animal de estimação ideal para pessoas que querem um cão tranquilo, companheiro e absolutamente devotado à família. O Whippet é extremamente gentil com as crianças e é um excelente companheiro para elas. Ele é calmo dentro de casa, mas adora correr e brincar ao ar livre. É bastante sensível em questões físicas e mentais. Portanto, não pode ter um tratamento áspero ou correções severas. Como muitos outros cães, se o Whippet não tiver sua cota de energia gasta todos os dias, o acúmulo irá gerar frustração e pode desenvolver um comportamento destrutivo. Sua pelagem curta torna muito fáceis cuidados básicos, como banhos regulares, cortes de unhas e limpeza das orelhas. Se gostou, curta, compartilhe e também nos siga nas redes sociais. Sinobras, o lado bom da sinofilia.